Time.
vocês não querem saber por as afetas do coração. Para! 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 É mais um que compensa com certeza, mas o bastardo periferia. Pode assistir, eu não tenho do seu lado. Mas muito sucesso, é que você vai mostrar. Aparece pela assistida, a semana toda vai falar. Tráfico de drogas, entregado em um dia. Tratando na piscina, rouba a celular da tia. Vira fumaça, fiz um pouco de alegria. Depois estou zero, voltar pra correria. Eu venho pra falar de felicidade. Fala dinheiro, fala.